Relembro, Paulo Teixeira e Fábio Pontes serão os próximos na pista. Dirijam-se para a porta de entrada, faz favor. Não faz como? Vai destruir ele aqui? Em seguida vamos ter José Miguel Ferreira e Mídio Gouveia. José Miguel Ferreira, Peugeot 35 e Mídio Gouveia, Fiat 600 Ava, aproximem-se da porta de entrada na pista, serão os próximos. Está louco, mas já aconteceu mais. Estamos no tira-teimas entre José Miguel Ferreira com o Peugeot 205 e o Emílio Gouveia com o Fiat 600. Eliminatória empatada 1-1. Está em luta um lugar na meia-final, onde Fábio Pontes já lá se encontra. Logo de seguida arrancaremos com as meias finais da categoria B. Peugeot, capaz, mas que é patelha.
Ei. Ah, rapaz, o Também é a primeira, vamos ver. Dois Peugeots em luta, Marcos Santos, José Lino Figueira. Marcos Santos com o Peugeot número 86 e José Lino Figueira com 35, Peugeot 106 preto. Marco Santos e José Lima Figueira podem já de seguida a segunda sessão das meias finais. Marco Santos e José Lino Figueira. Não quero um querido, um caminho discutindo aí. O bicho está andando. Vamos ver se há algum que se destaque. Se não, vamos ter que aguardar pelo relógio. Estudo muito equilibrado. Siga por fora, Pô, também quer ganhar o caralho. Cristiano, vou ganhar o caralho. Aí se eu ganhar, eu nunca mais ganhar.